E aí pessoal, mais um vídeo no canal. Aqui eu tô na roça, arrancar uma batata hoje, né? E eu vou fazer um vídeo aí, vou mostrar a vocês como é que é o processo. E inscreva aí no canal, ativa o sininho para ficar inscrito. E vamos mostrar o vídeo aí para vocês. Valeu, galera. E aí pessoal, eu tô aqui na roça, hoje vou arrancar a batata, né? E vou mostrar aqui a vocês como é que é o processo. A gente faz aqui. Aqui é um enxadeco, né? E aqui, ó, você derrama, né, pessoal? Derrama, aí o cabo vai arrancando. Olha, que maravilha! Olha. O processo é esse aqui. Aqui o cara, ó, aqui o cara pega a caixa, pega as caixas, aí vai botando a caixa. Ó. Entendeu, pessoal? Como é que é? Ó. E é isso aí, pessoal. E ó, um pedacinho desse já tá quase enchendo a caixa. Tá vendo aí pessoal como é que é o processo aqui? É assim, é isso aí. E aqui pessoal, a gente fica aguando ela aqui, plantando outra. É isso aí, a gente arranca ela aqui, lava e leva pra palmeira. Entendeu lá? Aí aqui eu também arranquei, pessoal. Mostrar aqui para vocês da branquinha aqui, ó. O pessoal gosta muito aqui dessa branquinha, ó. Tá vendo aí? É isso aí pessoal, o dia a dia da gente aqui é assim, na luta. E essa branquinha aqui, pessoal, duas caixas dessa é um saco. O pessoal gosta muito. Ela é conhecida como rainha da praia. E a gente vende lá em Palmeira a R$ 3 um quilo dessa bichinha aqui. Ela é enxuta mesmo. Aí, qualquer pouquinho desse aqui, canteirinho dá um saco. É muito boa ela. E essa aqui já dá roxinha. Entendeu, pessoal? Aí o processo é esse aqui. Vou mostrar a vocês também que é a aguação aqui, né? A gente toma aguando um pedacinho. E aqui é assim o sistema. Ó, pessoal, olha aí, ó. E a água aguando ela aqui é mais nova, que é. De arrancar ainda não. Aí, ó. E assim sucessivamente. Ó pessoal, eu vou começar a lavar ela. Tem a bucha aqui, ó. Que a gente precisa lavar com a bucha para não arranhar, né? Aí eu é essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Aí a gente lava assim na bucha, pessoal. Ó. Entendeu? Pra não arranhar ela, né? E ela fica bem bonita, a qualidade, né? O sistema é esse.
Aí duas caixas dessa aqui lavada dá um saco. Essa com essa já dá um saco, 60 quilos. E batata toda boa. Olha, tamanho. Tá vendo, pessoal? Olha. Lava ela, bem lavadinha, leva para casa, bota nas caixas e de lá nós leva para Palmeira. Aí, então é isso aí, pessoal. O processo é no dia a dia, é isso aqui, ó. A gente faz isso aqui, é isso aí, batata toda boa, né? Vocês estão vendo aí. Aí, valeu, pessoal, até o próximo vídeo.